falar uma coisa importante aqui. O único time feminino que participou, então essas meninas, com todo respeito, merecem um aplauso de todo mundo aqui. Porque tem muito homem que não tiver toda a coragem que elas teve, né? Tiveram. Mas, agradecer a todo mundo que jogou contra a gente, foi um prazer. E é isso aí. Larona, 9 vezes, só vim atrás. Valeu para todo mundo que participou.